Azaria Makoma, comandante do Numur. Vocês têm medo deles? Não temos medo! Eles que nos servem! Vivemos nas sombras, mas hoje... Vamos! Viemos para a luz. Tudo pronto. Sua justiça agora pertence à elite privilegiada. Mas nós vamos mudar isso. Vocês é que determinam como a justiça vai ser. Eu recebi ordens para fazer isso. Você matou ele! Vocês vão escolher liberdade ou morte. Eu sou inocente! Eu sou inocente! Eu sou um herói! Não morra, não morra! Não morra, não morra!